Durante a manhã, os alunos se reuniram em frente ao instituto. O grito dos estudantes pedia providências. Com os rostos pintados, eles seguravam faixas pedindo melhorias no ensino. Faltam professores de 3 disciplinas: biologia, português e artes. A gente vem e sobe período, sempre solta 11 horas, 10 horas, porque não tem professor. No nosso curso é dividido por áreas de estudo. E sem esses professores, nós não temos como formar notas, não temos como formar os pareceres. A gente precisa desses professores, né? Porque no final do ano a gente vai quê? Até janeiro, fevereiro estudando. A situação começou no ano passado, quando um professor pediu licença por problemas de saúde. Este ano, mais 2 funcionários se afastaram da instituição. A diretoria do colégio tenta compensar a falta de profissionais com atividades extra-classe. Em algumas situações, nós conseguimos assim manter eles na escola ou fazendo uma atividade recreativa no pátio. Botamos na biblioteca ou pátio com alguma bola, alguma coisa assim. Os que podem ir para casa sozinhos, a gente dispensa. Mesmo assim, os estudantes esperam que as aulas voltem ao normal. Esta aluna do magistério espera mais comprometimento dos professores. Eu sei que é uma profissão difícil. Eu escolhi porque eu gosto mesmo, eu amo crianças e acho incrível ensinar. Eu gostaria que eles viessem, tivessem mais compromisso com nós, nos acompanhassem e nos dessem assistência. Durante a tarde, parte dos alunos foram até a 5ª Coordenadoria Regional de Educação em busca de soluções para o problema. A diretora da CRE afirma que medidas já foram tomadas. Encaminhamos o professor de língua portuguesa da própria escola, biologia da mesma forma, e sendo que língua portuguesa é um professor da própria escola assumiu essa carga horária. A falta de professores não é um problema isolado. Na semana passada, mostramos uma situação parecida em um colégio na região do Porto de Pelotas. Faltavam professores de matemática, português e história na escola estadual José Brusque Filho. Marileia afirma que o problema na região não é a falta de profissionais, mas sim o afastamento dos professores por problemas de saúde. Essas licenças saúde, nós não temos como substituí-las antes dos 30 dias, o que acaba dificultando o nosso gerenciamento até que a gente possa encaminhar o professor para suprir essas necessidades. Thank you.